Para se conseguir alimentar, para se conseguir defender e para conseguir disputar território, o urso formigueiro gigante normalmente precisa das suas garras. De forma a poupar as suas garras do desgaste quando vai em deslocação, o que ele faz é ele coloca as garras para dentro, apoiando-se no punho, e desta maneira poupa as suas garras para as tarefas e para os seus comportamentos do dia a dia.